Uma vez eu fui num congresso de dores de cabeça da IHS, International Headache Society, da Sociedade Internacional. E eu assisti uma das palestras, que eu acho que foi a melhor palestra que eu já assisti na minha vida em um congresso. Médico, pesquisador de dores de cabeça, de migrânia, foi fazer uma pesquisa, nada mais nada menos que aqui na França, nos vinhedos da França. Meu nome é André Corporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Ele pegou e avaliou quais deram os tipos de uva, quais deram os tipos de vinho que davam mais gatilho ou agravavam mais as dores de cabeça de migrânia. E acabou que ele descobriu os vinhos que são mais ácidos, os vinhos que têm mais tanino. Parece que é mais forte o vinho, mais alcoólico, sabe? E geralmente é uma coisa que tem nas uvas, e geralmente uvas vermelhas, né, roxas, que são as vinhas do tipo tinto. E tinto, geralmente, o tipo de uva que é o Merlot. Então, o Merlot para pacientes com migrânia não é indicado, né? Porque pode dar esse gatilho e estimular as dores de cabeça. Se você quer saber mais sobre isso, escreva ATM aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre o assunto.